Galera, no vídeo de hoje, nosso curso de soldagem, sétima aula. Pessoal, vertical ascendente, primeiro passe e passe de reforço. Tem muita gente que até no MIG-MAG tem dificuldade de fazer uma vertical ascendente com qualidade. Hoje, nossa sétima aula no nosso curso básico de soldagem MIG-MAG. Hoje nós vamos ensinar vertical ascendente. É quando você solda de baixo para cima. Tem técnica para fazer. Vou mostrar hoje uma das técnicas utilizadas aí pelos soldadores no processo MIG-MAG. Se você gosta do conteúdo de solda, também eletrodo revertido, ferramentas artesanais, também dicas de serralheria, é só o amigo se inscrever aqui no canal, fazer parte da família, pois temos conteúdo aqui toda semana. Quem me acompanha sabe muito bem disso. O like eu peço aí, que é para fortalecer o nosso trabalho. Vamos aí para a nossa sétima aula do nosso curso básico de soldagem MIG-MAG. Pessoal, para esse tipo de solda, eu estou utilizando gás mistura, que é 20% CO2, 80% argônio. A saída aqui, geralmente, eu deixo no 10. Serviços de serralheria, eu trabalho no 5, no 6. Para esse tipo de solda aqui, eu deixo no 10, tá? O meu cilindro aqui é de 50 litros. Então, pessoal, vertical ascendente seria essa aqui, ó. Eu pego aqui embaixo e vou subindo. O porquê de fazer esse tipo de solda? Nós fazemos vertical ascendente, tanto no processo eletrodo revertido, no processo MIG-MAG, toda vez que a peça a ser soldada, ela vai sofrer um esforço mecânico muito grande. Quando a peça que eu vou soldar, ela não vai sofrer um esforço mecânico muito grande, não vai exigir muito dela, eu faço descendente. Quando eu quero fazer uma solda mais reforçada, no caso aqui que eu vou dar o exemplo para vocês nesse vídeo, eu quero uma solda mais preenchida, um cordão de solda mais reforçado, porque essa peça vai sofrer um esforço mecânico muito grande. Então, nesse caso, nós fazemos sempre vertical ascendente. Um, dois ou três passes. Pessoal, não é a única técnica, mas é uma das mais utilizadas na vertical ascendente no processo MIG-MAG. Eu vou escolher aqui um dos lados, por exemplo, vou começar a solda aqui. Eu vou subindo ela, fazendo o desenho de triângulo. Por que isso? Eu vou fazendo o triângulo e eu paro um pouquinho aqui no meio. Aqui é onde eu paro apenas um pouquinho só. E o resto do triângulo eu faço mais rápido. Eu paro um pouquinho aqui e faço o triângulo rápido. Paro um pouquinho, faço o triângulo rápido. E vou levando. Sempre o desenho de triângulo, ó. Ó, paro um pouquinho, faço o triângulo. Paro um pouquinho, faço o triângulo. Paro um pouquinho, faço o triângulo. Entendeu, pessoal? Por que isso? Para o cordão de solda, ele preencher lá dentro. Se você fazer o zigue-zague aqui só, provavelmente você não vai ter penetração lá na junta. Esse movimento de triângulo, ele me garante a penetração lá na junta. No processo MIG-MAG, é importante fazer a vertical ascendente com penetração na junta. Há situações em que isso é um defeito de soldagem. A pessoa faz a solda aqui, mas a solda não chega na junta. Então, para isso não acontecer, a gente vai fazer um movimento de triângulo para a solda ficar bem preenchida e também ela penetrar na junta. Eu estou utilizando aqui, pessoal, a MIG-250DM, o arame é 0.8. Eu já regulei aqui, ela está mostrando para mim 85 a corrente. Se você quer ouvir voltagem, ela está mostrando 17.1. Tá legal, galera? Essa máquina aqui, ela é multiprocessos, solda eletrodo revertido, solda no MIG-MAG alumínio, solda inox, tá legal? Hoje aí, aço carbono, arame 0.8.
Pessoal, como que faz a emenda? Eu parei aí para vocês verem, tá? A emenda. A gente vai começar a solda em cima até a gente enxergar aqui a solda de baixo. Eu vou abrir o arco em cima, vou descer ali no meio. Quando eu chegar no meio, eu busco o canto ali e começo de novo, ó. Tá? Vamos fazer a emenda aí. Vou tentar filmar, fazer a emenda para vocês verem. Vertical ascendente, tá, galera? A emenda foi aqui, ó, tá? Aqui foi a emenda. Vamos fazer, se eu quisesse fazer o segundo passe aí. Como seria o segundo passe? O segundo passe, eu já posso fazer trançadinho. Segundo passe, eu vou lá e cá, ó. Trançadinho. Eu vou sair, você tem que sair um pouquinho para lá da solda, ó. Tá vendo, ó? Para reforçar, ó. Vou fazer o segundo passo trançadinho para vocês verem aí. Só um pedaço, tá? Para vocês terem uma noção. Aí, tá vendo? Passo de reforço embaixo, primeiro passo em cima, tá? O passo de reforço já pode ser trançadinho, tá vendo? A diferença do primeiro passe para o segundo passo de reforço. Você vê que eu fiz ele todo trançadinho, continua aí sem poro, sem mordedura. É a regulagem também, galera. Essa máquina é sinérgica, ela me ajuda muito. Vocês podem ver que o respingo é quase zero, galera. Não dá respingo essa máquina aqui, tá? Uso com gás. Estou usando com gás aqui. Tá legal? Então, o segundo passo aí, passe reforçado. Pessoal, teve um inscrito aí que pediu no último vídeo. Vinícius, fala mais aí da MIG 250DM. Ele gostou porque a quantidade de respingo, que ela quase não produz respingo na soldagem. E por que isso, galera? É por causa de uma regulagem em alta precisão. Talvez eu não conseguiria fazer, ou se eu fizesse manualmente, eu ia demorar, ia ser difícil, eu teria que ter muita prática. Eu não me preocupo com regulagem entre voltagem e velocidade do arame. Isso aí é um modo sinérgico, galera. Essa tecnologia envolvida nessa máquina tem um modo sinérgico. Isso traz para mim uma regulagem precisa entre velocidade e voltagem. Eu só escolho a corrente que eu quero, o resto ela faz para mim. Por isso você vê uma solda de qualidade, é lógico, o operador ele tem que ter a técnica também, mas se eu não tiver um equipamento bom, eu não consigo uma soldagem de qualidade. Ela solda também, pessoal, alumínio, ela solda aço carbono no processo MIG-MAG, no processo eletrodo revestido também, solda inox também. Eu trabalhei aqui hoje no uso com gás, ela aceita também trabalhar sem gás. Beleza, pessoal? Os links estão aí na descrição. Deixe o seu comentário, a sua sugestão. Eu espero que eu tenha ajudado você um pouco mais com essa aula. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Forte abraço, galera!